existe algo que nunca muda. Não é porque você deseja que as coisas aconteçam do dia para a noite que as coisas vão acontecer do dia para a noite. Existe um ditado muito antigo que diz que quanto mais depressa, mais devagar. Quando estamos a falar da lei da atração e da manifestação dos nossos sonhos, nós temos que perceber que os nossos prazos, aquilo que são as nossas metas, as nossas datas, não são as mesmas datas do universo. As coisas têm que acontecer de forma natural e muitas vezes nós forçamos, queremos que aquilo aconteça à força toda no nosso prazo, no nosso cronograma. E a grande maior parte das vezes não acontece. Então há aqui um conceito importantíssimo que é deixar fluir, deixar que as coisas aconteçam de forma natural, sem prazos. E posso lhe garantir, quando você coloca um prazo, as coisas parece que atrasam. Mas quando você não tem um prazo e está alinhado e todos os dias dá os passos necessários para atingir aquilo que quer, as coisas vêm muito mais rápido do que imagina. Então aprenda a deixar fluir. Não force os resultados. Deixe que eles cheguem naturalmente e sem resistência. Esta foi a lição de hoje no Lei da Atração na Prática. Não se esqueça de curtir, de deixar o seu feedback nos comentários e também de partilhar estas 30 lições. E voltarei amanhã com mais uma importante lição. Um forte abraço.